Olha aqui. Rodando, Matheus, se a bola chegar, você chuta. Não espera, não. Chuta, Matheus. Vai, Matheus, vai atrás dele aqui. Pega ele, pega ele. Aperta, aperta. Andando, Chey. Vai, Matheus, vai. Aí tá bom, Matheus, aí tá bom, aí tá bom. Vai, vai, chuta! Não corre, Matheus, não corre, espera, cara! Guys, run together there. Follow somebody.